Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como está transformando vidros, esses vidros de azeitona, de palmito, nesses lindos vasinhos aqui. Olha só que bonitinho que fica. Você está colocando suas flores, tá vendo? Decorando sua casa, ó. Né? Até para decorar mesa em festa. Então eu vou estar fazendo com esse vidro aqui maior, tá? Esse vidro aqui meu, eu faço assim, ó. Daqui da ponta até aqui, olha, tem 17, tá vendo? Então, eu tiro 3 centímetros. Então, eu cortei uma tira aqui com 14, tá? Aí, vai depender do vidro que vocês vão estar usando. E eu vou medir aqui, ó. E vai dar 28, tá? 28, ó. Tá? Então, eu cortei com 27, tirei 1 centímetro também. Gente, é muito fácil. Aí você pode estar usando o EVA que você tiver em casa, EVA com glitter. Elas vão estar enrolando assim, ó. Tá? Você enrola direitinho. Pera aí. Deixa eu enrolar um pouquinho mais. Enrola o tanto que vai dar pra entrar aqui na boca do seu vidro, tá? Você vai colocar aqui dentro, tá? Deixa eu colocar aqui e já mostro pra vocês. Ó, coloquei aqui dentro. Agora você só vai ter o trabalho de abrir esse EVA aqui dentro. Aí você vai colocando a amostra por dentro, ó, e ele já vai abrindo. Olha só que fácil, gente. Em vez de estar forrando por fora, eu achei que ficou bem interessante assim por dentro. Ó, tá vendo? Ó, você vai ajeitando, tá? Vai abrindo bem. Com calma, eu vou ajeitar o meu aqui bem direitinho e já mostro aqui para vocês. Pronto, gente, ó. Então, eu abri ele bem. Você pode estar usando ou ajudar com a parte de trás da tesoura, empurrando assim para ficar bem encostado no vidro, tá? Ó, aí ficou assim. Aí, aqui nessa barra aqui, nessa boca, eu cortei uma tira de EVA. Aí é só você medir aqui, ó. Tá? Nós vamos estar colocando aqui para fazer uma decoração aqui em cima. Aí a tira você corta um pouquinho menor para você esticar, deixar ela bem assim, ó, bem esticadinha, tá? E eu vou estar colando ela com a cola quente aqui. Ó, passar a cola quente aqui. E vou vir esticando essa tira assim, ó. Ó, tá vendo? Para ela ficar bem grudadinha aqui. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou fazer a emenda, vou tirar daqui, vou fazer a emenda aqui, onde tá a emenda que eu comecei aqui, tá? Que eu não prestei atenção nisso, né? Que é bom deixar sempre a emenda. Vou até tirar esse pedacinho aqui que tá passando. Ó. Vamos deixar a emenda junto com a outra, tá? Aqui, ó, na mesma direção. Então, eu vou pôr aqui. E agora eu venho fazendo assim, ó. Eu venho puxando essa tira. Ó, até chegar aqui. Aí eu passo cola quente, tá, gente? Passo cola quente aqui. E deixa aqui certinho, vou segurar um pouquinho para secar. Aí, é como tá ficando o nosso vasinho, gente. Tá vendo? Você vai sempre ajeitando ele, ó. Olha só que lindo. E agora, para decorar ele, eu vou estar usando, ó, essas florzinhas aqui, ó, que eu já ensinei para vocês, tá? Eu vou deixar o link aí para quem não viu o vídeo, tá fazendo, tá bom? Aí, eu vou colocar aqui na frente. Vou colocar essa vermelhinha. Vem com cola quente. Ó, vou passar cola quente aqui. Vou colar uma aqui. Aí segura também um pouquinho para grudar. E vou colar essa aqui um pouquinho mais para baixo. Gente, fica muito lindo. E colo essa aqui. Olha só, gente, que coisa mais linda que ficou. E aqui dentro, você vai pegar sobras de EVA, ó, tá vendo? Vai tá enrolando assim, ó. Pega as sobras de EVA que você tiver em casa.
Até enviar picado mesmo. E vai colocando dentro aqui, ó. Tá? Ó. Vai qualquer sobrinha de EVA. EVA picado, qualquer pedacinho pequeno pode ser, ó. Você vai botando aqui dentro. Deixa eu cortar isso aqui no meio que está muito grande. Olha só. Nós vamos fazendo isso, ó. Pra poder encher aqui, tá? Vai colocando EVA aqui dentro. Vai socando aqui dentro, ó. Vai socando. Tá? Aí depois, se você tiver EVA pequeno, picado, também você vai colocar bastante EVA aqui. Tudo que você tiver de EVA, ó, tirinha de EVA, EVA picado, você enche bem aqui seu vasinho pra ficar assim, ó. Ó, isso, ó. Tá vendo? Fica bem cheinho. E aí, eu vou estar colocando essas flores aqui, minha colorida, ó. Por isso que eu quis fazer ele branquinho. Essas flores aqui também tem tudo no meu canal. Eu vou estar ensinando pra vocês. Eu vou colocar aqui só pra vocês verem como é que vai ficar, tá? Deixa eu colocar aqui, eu já mostro pra vocês. Fica lindo, gente. Super facinho de fazer, né? Prontinho, olha só. Ó, com as minhas florzinhas no meu vasinho. Que lindo que ficou. Então, gente, ó, tá? O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Pra gente tá aproveitando, reciclando, né, as embalagens de vidro. Então, beijos para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!